E aí galera, Chic Show, aqui é o Matuto da cidade. Vou mostrar pra vocês como eu desestresso meus peixes, ó. Eu amarro uma ração de cachorro. Esse fiozinho aí, ó. E os peixes ficam aí, se divertindo. Ó, o cascudo. O cascudo tá mamando na ração, ó. E o que cai, os outros comem, ó. Eles estão com um pouco de medo desse cascudo, que ele é grandão. Mas eles ficam todos batendo na ração. Olha o Barba Sumatra. Plati, Trichoglaster. Os lambaris batem também, mas hoje os lambaris não estão afim. Ó. A impressão que dá é que os cascudos sentem o cheiro da ração, que é só colocar eles já vêm, eles colocam a ração. Olha mais um lá. Tem cinco cascudos. Aqui eu separei um casal de paulistinha, ó. A fêmea estava bem barriguda. Então eu coloquei ela com um macho aqui. E coloquei essas pedras aí, que eles comem os ovos. Aí vai botar os ovos e os ovos vão cair no meio das pedras. A impressão que dá é que a barriga da fêmea já era, já. Mas vamos ver. Pararam de bater na ração. Agora saiu o cascudo, ela guaruzada. Ferra na ração. Olha o barba. É um modo de desestressar eles, né? Eles ficam aí entretidos com a ração. Você joga a ração, eles comem rapidinho. Então, eu jogo a ração e de vez em quando eu coloco essa ração aí de cachorro. A minha aranha também, ó. Duas aranhas aí, ó. Gosto muito de aranha. O único que não bate na ração é o Coliza. O Coliza tá lá, ó. Ele não bate na ração, não. É bem vermelhinho, ó. Ah, o Sumatra tá bem gordinho, viu? Eu fui lá comprar a Molinésia, que é, ele parece o Plati, esse aqui amarelinho, só que ele é preto. Só que não tinha mais. Semana eu vou lá ver se tem. Peixe é complicado, gente. A gente vai e dá vontade de comprar. E não dá pra ficar comprando peixe, não. Tá muito peixe já. Bateu dois cascudos agora. E aqui é o meu aquarinho pequeno, ó, onde estão os peixinhos que nasceram, ó. Deve ter 30, 45, deve ter uns 65 aí, pequenininhos, né? Fora os outros mais grandinhos que já eram de outra. Esse aqui mesmo já, esse mais coloridinho aqui já tá dando para soltar lá no outro aquário. Esse aqui, ó, também. Já não corre o risco de ser comidos mais. Aqui também tem um cascudinho, ó.
É, para quem gosta, gente, é muito bonito. Quem não gosta, não dá nem bola, mas gente que gosta, ué, deve ter uns 65 a 70 aí. Aí, tem um bem minúsculo aquilo. Bem, parece um fiozinho. É isso aí, galera. Show de bola.